Vai. Empurra, vai, empurra, empurra. Vai, força! Força. É um menino! É um menino! Caralho, é o Kid Bengala. Com certeza Aí, ó. fez imenso. Também. Faz o teste aí, Avelinha, do ronco. Do ronco? Uhum. Já deu certo. Vamos ver se ele freia. Muito bem. Eu vou pra um track day com essa merda. Né, mano?